Em parceria com a Receita Federal, o Exército Brasileiro montou postos de bloqueio e controle de estradas na BR-277, principal via de escoamento de mercadorias que circulam no trecho mais movimentado da fronteira do Brasil com o Paraguai. O trabalho em conjunto aumenta a troca de experiência entre as instituições e contribui para se atingir os objetivos previstos na Operação Ágata 5. A gente está tratando de uma rodovia pan-americana, né, que está interligando Brasil e Paraguai. E eu vejo assim o aspecto positivo que, de fato, né, todo o desenvolvimento dessa região oeste ele passa, transita por aqui. Mas tem um aspecto negativo que é com relação ao contrabando de droga, armas, enfim, outros tipos de crimes transfronteiriços aí. É, o movimento cessa de fato, né? Nós temos assim um registro de apreensões, ele é muito reduzido. Então, ou seja, a gente atinge o objetivo que o governo está querendo. A gente sabe que cada um tem a sua limitação na sua área, mas a troca de experiência e de informações é que pode trazer um resultado futuro melhor. No posto da Receita Federal, na região de Bom Jesus, agentes da Receita e militares do Exército estão realizando a fiscalização em veículos e pessoas em busca de ilícitos, com a ajuda de cães farejadores. Aqui na Ponte da Amizade, principal marco da fronteira entre o Brasil e o Paraguai, o Exército Brasileiro está atuando na Operação Ágata 5, fazendo patrulhamento terrestre, fluvial, além de revista de pessoas e de veículos. Entre a Cidade do Leste, no Paraguai, e Foz do Iguaçu, no Brasil, a circulação de pessoas e veículos é constante. Por isso, acirrar o controle coibindo crimes transfronteiriços é essencial nesta área da Operação Ágata 5. O objetivo do Exército aqui na operação é buscar armas, drogas, munição, explosivos e demais ilícitos, né? Como tráfico de menores, evasão de divisas. Então, para isso, a gente faz revista em carros, pessoas, motos e tudo mais.